Hoje eu quero falar para vocês sobre bruxismo. Bruxismo é o ato de apertar ou ranger os dentes. Cerca de 10% da população adulta apresenta bruxismo e 30% das crianças também apresentam bruxismo. As crianças é mais comum apresentar bruxismo na fase de troca dos dentes, de leite pelos dentes permanentes, né? Então, dependendo do grau de ranger ou de apertar os dentes, os pais devem procurar profissional, né, o cirurgião dentista, para classificar a gravidade desse ranger de dentes, para ver se tem ou não que usar algum tipo de aparelho. O que causa o bruxismo? Existem várias hipóteses neurológicas, né? Só que também está relacionado com ansiedade, com estresse. Não se sabe ao certo a causa exata do bruxismo. Quais são as consequências do bruxismo? Uma das consequências mais graves do bruxismo são os desgastes dentários, né? Que pode apresentar tanto nos dentes anteriores quanto nos dentes posteriores. Existem vários graus de bruxismo e dependendo se a pessoa estiver no grau mais acentuado, esse desgaste pode chegar a comprometer todo o dente, chegando até na parte interna do dente, que é o nervo, tendo que fazer tratamentos muito complexos para resolver o problema. Outra consequência grave são as dores, né, ao redor da articulação temporomandibular, porque todos os músculos que está ligado com a mastigação faz um movimento, participa do movimento de ranger ou do apertar de dentes. Então, essa musculatura fica muito tensa e pode liberar o ácido lático, que pode ocasionar a dor. Por isso, quem tem bruxismo pode acordar com muita dor de cabeça, principalmente na região desses músculos que está relacionada com a mastigação. Outra consequência é a pessoa não ter um sono bom, de boa qualidade, porque o ranger de dentes ele pode ocasionar microdespertar durante a noite, que a pessoa ela não vê que está tendo esses microdespertares. Mas esse microdespertar não deixa a pessoa chegar no seu sono de descanso. Então ela dorme, né, não vê que acorda, mas ela não chega no sono de descanso. Por isso que no outro dia ela pode acordar com olheira, né? À tarde ela pode estar sentindo um sono muito profundo, porque não dormiu bem à noite. E você que às vezes tem dor de cabeça, que já procurou vários médicos que não acha a causa, procure o profissional específico dessa área, que é o cirurgião dentista, que é especialista em disfunção de ATM, que hoje em dia a gente chama de especialista da dor mesmo, porque pode estar relacionado com esse hábito parafuncional de apertar ou ranger os dentes. Como que é feito o diagnóstico do bruxismo? O diagnóstico do bruxismo é praticamente um diagnóstico clínico. Pode ser que algum exame como a polissonografia possa diagnosticar o bruxismo. Geralmente, o primeiro profissional que tem contato com esse tipo de problema é o cirurgião dentista. Então, se você sente algum tipo de dor de cabeça, algum problema uma dor na hora de abrir ou fechar a boca, algum problema na articulação, dor temporomandibular, que é nessa região da testa, na região ao redor das articulações, nos músculos, um sono muito profundo à tarde, acorda com muito cansaço. Se você percebe que seu dente já está desgastado, procure um especialista nessa área, que é o cirurgião dentista, para poder fazer o diagnóstico clínico, para poder avaliar se você tem ou não bruxismo. Então, o tratamento é feito com placas, né, placas interoclusais, e o tipo de material dessa placa deve ser um material rígido, que normalmente é confeccionado com resina acrílica.
Existem essas outras placas, como de silicone ou acetato de silicone, ela é bem macia, ela tem muita mobilidade. Só que essas duas não são indicadas para o tratamento do bruxismo. A placa indicada para o tratamento do bruxismo é a placa rígida de resina acrílica. Algumas pode ser que por dentro dela a gente pode colocar um material mais que tem uma maciez para deixar mais confortável. Só que o material por fora dela deve ser de resina acrílica, que é onde que vai entrar em contato com os outros dentes. Essa placa, ela é confeccionada você deve procurar, né, após o seu dentista ter feito o seu diagnóstico, ele vai fazer uma moldagem, né, vai encaminhar para o protético vai fazer essa placa. Essa placa deve voltar e ser ajustada pelo dentista, porque ela deve ficar o mais confortável possível, porque ela tem que permitir o movimento mandibular do ranger dos dentes ou apertar dos dentes, porque você não vai parar de ter o bruxismo. Essa placa é um tratamento para amenizar as consequências do bruxismo, que são todas essas que eu já tinha dito aí atrás, né? Para você ter uma qualidade de vida melhor. Então, não se esqueça de procurar seu dentista de 6 em 6 meses, fazer a avaliação, fazer o seu check-up. Um beijo, até o próximo vídeo. O material correto da placa interoclusal é a resina acrílica. Acabou? Bateria fraca. Hã? Bateria fraca. Entendi. Teve que desligar o flash.